Bom dia, meus amigos da Macedo Esteios Imóveis. Feliz e abençoada quarta-feira a todos. Muita paz, muita saúde, muita felicidade. Bom, eu hoje estou aqui no meu paraíso, né? Iguaba Grande. Estou aqui no melhor lugar do mundo. Bom, meus amigos, hoje o dia está quente, hein? Tem uma vistoria de locação temporada. Tem vistoria de uma casa que foi entregue, de locação. Isso é pior do mundo para fazer, muito chato isso. Mas enfim, é dia de trabalho, né? Então é isso. Nosso Tigrão tá por lá. E hoje, se Deus quiser, tem vídeo novo, tem estreia hoje no canal. Beleza, meu amigo? E todos com Deus. Grande abraço e até logo mais. Lembrando, nosso horário é 18 horas, hein?